Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, estou muito, muito, muito animada, ao mesmo tempo, né, um pouco emocionada. Porque quem a gente vai fazer, Lari? Gente, vai ajudar um morador de rua. Isso mesmo, gente, o Flávio passou lá dessa vez. Eu tô sentindo que não é trollagem dele, não é palhaçada. E ele acabou de chegar e falou que tem morador de rua. Fiz até uma cabaninha pro frio, porque tá muito frio. E a gente vai lá ver se leva alguma coisa pra ele comer. E vou levar também um cobertor que eu tenho aqui. Que eu tenho aqui. E vou levar mais comida pra ele. Assistirem, deixa o like aqui pra ajudar. Clica nesse botãozinho vermelho, inscreva-se. E também segue a gente lá no Instagram. E aí, vamos lá? Não. Tá com medo não, né? Não. Tem cachorro lá com ele. Ele tem um cachorro. Que o Flávio falou que parece que tem um cachorro lá. Então vou levar a ração. Um pouquinho de ração pra ele também, né, gente? Bom, meus amores, ó, já coloquei a ração aqui. O cachorrinho. Gente, tô colocando umas coisas aqui dentro, ó. Arroz, óleo, sal e vamos comprar mais algumas coisas também no mercado. Mas não sei se aqui vai dar certo, porque tinha que ser coisa já pronto, né? Que será que vai ter fogão pra fazer essas coisas, gente? Umas coisas prontas tem que levar. Gente, tô levando essa cobertinha aqui que eu tanto gosto. Eu não sei se tem lá, né? Então já vou levar. Chegamos aqui no mercado e vamos parar aqui pra comprar algumas coisas prontas já, né? Que não precisa ir no fogo pra levar pra ele. Porque não sabe se ele tem fogão, né, gente? Igual vocês falaram no outro vídeo, ele não tem fogão. Então vamos ver se a gente acha alguma coisa que já pronta pra ele. Leva um pão desse aqui, ó. Deixa eu pegar um fósforo. Pega um pãozinho desse de mel, Larissa. Vê alguma coisa que você iria gostar muito de comer. Ai, eu tô olhando aqui agora. Esse... Não, essa daí é bobeira. Você vai querer comer isso? Tem que ser uma coisa mais... Leva um bolo de chocolate e um de morango. Ai, tá morrendo. Chegamos aqui, hoje já tá cheio d'água já, mas vamos lá, né? Ah, tem fogo aqui, Flávio, olha. Ah, tá. Aí eu trouxe um pote. Aí tem óleo aqui, ó. É um cachorrinho. Ai, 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 amor. Ai, Mãe, por que tu não bota a raça, mãe? Pô, moro sapó. É, isso é bom. Passar né? Por sapó. É. É bem, velho. Ele põe qualquer coisa que quiser. Quanto mês? É novinho, né? Novinho. O cachorro se nasce. Deixa eu ver se pega a água. Ai, tá gostando. Gostou da raça, tu falou, achou que era daí eu comi de vez. Gostou da ração? Pegou o caramelo, né? Aham. Você gostou da ração, meu amor? Você gostou da ração, bebê? Ele tá tão feliz. Ele tá feliz, Larissa. Ele é feliz.
Ele tá indo pra onde? É, essa lona é errada. Ah, ele tá entrando ali, ó. Bom, lona de caminhão, né? Isso. Aquela loninha de caminhão. É pesado, mas um tamanhozinho. Ah, tem água ali. Agora tá bom que não tá chovendo, né? A água dele tá ali, ele tá querendo beber água. Eu tô pensando. E aqui venta muito. A aguinha, deixa eu ver. A água dele tá ali dentro, ó. Ele foi lá beber água. Tu trouxe o fósforo? Fósforo. Tá ali dentro, tá bom. Ai, meu Deus, olha ali, gente. Gostou da Larissa? Igual de criança, né? Nossa. Ah, bonito. Rio, São Paulo. Lá de... Lá de... Mas aí... Então, a ração toda. É, porque ele... Depois eu tenho que botar ela... É, porque ele tá brincando, tá feliz. Pegar a umidade de sereno. Ah, cara, eu vou botar dentro dele, cara. É. Ela rasgou, a gente nem viu. Tem coisa errada. Ah, agora ele tá comendo do chão. Aí eu... Ele é muito, ele é igual, igual aquele filho, daquele teu primo. Do Guinho? É, nossa, ele é agitado, né? Agitado, rapaz, agitado. Olha como que ele fica. Olha, ele mesmo cai. Ah, ele se joga e cai. Esse cachorro tem, ele toma remédio pra agitar, rapaz. Olha. Ele é agitado mesmo. Tadinho, gente. Amores, vou terminar esse vídeo por aqui, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Ignorem meu rosto assim, porque eu acabei me emocionando aqui. Vocês viram, né? Pelo senhor que tava lá e o cachorrinho me abraçando. Então é isso, meus amores, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, né? E que esse vídeo sirva de exemplo para muitas pessoas que têm condição, que têm condições de ajudar as pessoas, né? Ajudar sim, a quem, né? As pessoas têm condição passar a ajudar mais, né? Um pouquinho só do que tem já faz uma grande diferença, né, gente? A gente já ajudou várias pessoas... Né? Só que a gente não filmava, a gente ajudava sem filmar. Como a gente é youtuber, tem que filmar sim, pra mostrar as pessoas que têm condição pra fazer o mesmo também, né? Pra incentivar as pessoas a fazer o mesmo, ajudar o próximo. Então é isso, meus amores, esse foi o vídeo. Um beijo no coração de cada um e até a próxima.